Em um vale distante, cercado por montanhas altas e rios cristalinos, vivia um dinossauro chamado Dino. Dino era conhecido por sua curiosidade insaciável e seu desejo de explorar o desconhecido. Um dia, enquanto caminhava pela floresta animada, ele avistou uma caverna misteriosa. Com o coração batendo forte, Dino entrou na caverna e encontrou um portal brilhante. Sem hesitar, ele atravessou o portal e foi transportado para um mundo mágico cheio de criaturas fantásticas. No mundo mágico, Dino conheceu uma fada chamada Lila e um coelho falante chamado Haru. Eles se tornaram amigos rapidamente e decidiram explorar o mundo misterioso juntos. Lila contou a Dino sobre um tesouro escondido na floresta mágica que poderia trazer alegria para todos os habitantes da floresta. Dino, Lila e Haru decidiram encontrar o tesouro. Durante a jornada, eles enfrentaram vários desafios. Primeiro, tiveram que atravessar um rio encantado, onde as águas mudavam de cor e cantavam melodias suaves. Dino usou sua força para ajudar Lila e Haru a construir uma ponte com troncos flutuantes. Depois, encontraram um dragão sábio que guardava a entrada de uma caverna cheia de enigmas. O dragão, com seus olhos brilhantes e voz profunda, desafiou eles a resolver seus enigmas para continuar. Haru mostrou sua inteligência ao decifrar os enigmas, enquanto Lila usou sua magia para iluminar o caminho escuro da caverna. Finalmente, após muitas aventuras, Dino e seus amigos encontraram o tesouro escondido em uma árvore gigante. O tesouro era uma caixa de música mágica que, quando tocada, espalhava felicidade e risos por toda a floresta. Mas havia um detalhe especial: a caixa de música só funcionava quando todos os amigos cantavam juntos. Dino, Lila e Haru voltaram para casa como heróis. A floresta mágica estava cheia de alegria, e Dino sabia que sempre teria amigos especiais naquele lugar encantado. E assim, Dino continuou suas aventuras, sempre pronto para descobrir novos mistérios e compartilhar momentos felizes com seus amigos.